E aí, galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo, agora continuando com a nossa série de XCOM 2. E bem, galera, vocês estão vendo, eu mudei minha face no lugar, eu coloquei lá embaixo onde fica o nome do personagem e tal. Achei melhor, porque o nome do personagem, as habilidades deles, você já vê antes de eu começar a batalha. E os objetivos, querendo ou não, acaba sendo uma coisa bastante interessante na maioria das missões, de vocês verem, né? Pra ver o que eu tenho que fazer. Enfim, então vamos lá, galera. Bem, estamos num cenário urbano e nosso negócio para pegar tá bem longe, né? Agora que eu tô percebendo, tá longe pra cacete, mano. Enfim, não tem problema, mano. Vamos lá, vamos na maciota aqui. Mandando na frente o meu queridão Ranger. Ah, aqui tem só o negócio ali. Só as escritas muito loucas ali. Tá. Deixa eu espalhar um pouco aqui a galerinha. O que tem pra cá? Aqui tem alguma coisa, é a torre também. É, provavelmente os inimigos vão estar mais pra cá, ó. Estão mais centrados ali. Ok, vamos tentar posicionar a galerinha ali nessa região assim. Não acharia ruim dos aliens andarem pra minha direção aqui, não. E já ia facilitar minha vida, viu? Aqui tem o nosso querido sniper. E o último carinha, né? Que é o outro Ranger. Ah, não, o suporte aqui. Oh, apareceu. Três carinhas ali. Beleza. Já temos visão. Já temos condição já de ir pra cima. Maravilha, tá todo mundo ali. Tem como atacar uma granada de plasma neles. Será que rola? Eu posso ou tacar uma granada de plasma neles, ou então eu posso tentar dar um tiraço ali em qualquer um. Ah! Agora eu vi, galerinha, o que que isso aqui faz. Mas enfim, acho que aquilo não vai rolar agora não. Tem que ver direitinho ainda como é que aquilo funciona, mano, de falar bem a verdade. Ó, já dá pra matar um cara aqui, mano. Já dá pra matar um, hein? Esse sniper também aqui, mano. O bagulho aqui fica louco. No Dead Eye já dá pra matar um. Não esquece. É, Dead Eye. Beleza, ok, vou matar. Errou. Eu devia ter tacado a granada. Ok, deixa eu pegar meu carinha aqui. Vamos ver o que eu posso fazer. Granada. Dá pra pegar os dois ali na frente, ó. Só que esse aqui ainda fica bem exposto. Ele pega a gente fácil. Deixa eu ver aqui. Dá pra gente pegar esses dois, ó. Aquele ali vai ficar meio fodido, mas dá pra pegar esses dois. Beleza, vamos tentar pegar esses dois então. Vamos ver como é que a granadinha de plasma vai, né? Nossa, olha os lag do jogo, velho. Ô, joguinho, por que você faz isso, velho? Por que que esse jogo tem que ser tão mó? É isso, mano. Ai, ai, viu? Complicado. Aqui, que eu posso fazer aqui agora? Eu posso matar esse cara. Ou tentar matar aquele ali.
fica a dúvida, né? Em qual ir? Bem. Dá pra gente avançar com esse cara aqui, beleza. Dá pra eu pegar esse cara aqui, beleza. Eita, pô. Não matou, beleza. Sobrou um de vida, velho. Nossa, dá... Nossa, velho, até desanima quando acontece isso, mano. Tá, ok, eu vou matar aquele cara lá da vez. Até porque também ele tem a espadinha lá que... Já consegue bater nos caras e tal. E tentar... Desabilitar os meus carinha, né? Então eu prefiro já acabar com ele ali. Se faltou só aquele, mano. Na verdade tem esses dois, né, mano? Nossa, velho, se eu conseguisse posicionar esse cara aqui um pouquinho melhor, mano. I'm on the move. 74% já acertou, opa. Maravilha, tá ótimo. Deu um crítico ainda, fudidão. Beleza, vamos tentar fazer o seguinte agora. Vou ativar o Run and Gun. Vou vir pra cá. Tentar disparar em cima desse cara aqui. Bem, vai tirar de 6 a 8 de danos. Provavelmente não vai matar. Ok. Sobrou um de vida. Ele vai tentar usar o bagulhinho. Nossa, 7 de dano. É, dava pra me ter evitado isso aqui. Um bom que ela vai curando, né? Ok. Ah, dá pra matar aquele carinha ali no... Na espadinha agora. Ver se tem mais alguém aqui na frente. Tem. Que bicho é esse? The aliens may have cleaned up the design, but these monsters are no better than the ones my father dealt with. Que bicho é esse? Que bicho é esse? Vou falar de novo. Que porra de bicho é aquele? Ok. Tem como a gente atacar aqui um monte deles, né? Inclusive aquele bicho muito louco. Ah, esse carinha aqui consegue talvez dar um help ali, viu? Pelo menos que tem 2000 tendo aqui, velho. E esse bicho muito louco, eu não sei mínima noção. Não tenho a mínima noção do tanto de dano que aquele cara pode dar. Deixa eu falar a verdade. Ok, I'll go. E eu não sei nenhum ataque que ele pode dar. Complicado, meus queridos. Tem um Rocket Launcher, né, que eu posso tacar. Inclusive dá pra pegar nos 2000 tendo ali. Olha o lag. É foda, velho, esse lag. É foda. A gente tem esse cara aqui, mano. Esse cara aqui é o seguinte, galera. Se ele conseguir matar um alien, ele consegue ter movimentação de novo. Não sei se vocês lembram, mas esse cara aqui tem essa skill. Então se eu conseguir matar um alien, qualquer alien aqui com esse cara, eu já consigo vazar com ele. Eu queria tentar matar esse cara aqui, mano. Tipo, 64% de chance, velho. Será que vai? Vai, vai, vai sim, vai sim. Confio neles, pô. Falei que ia. Agora eu consigo andar com ele de novo. Maravilha. Isso me permite fugir, né? Vamos vazar ali de perto daquele cara. Só que antes disso, eu vou tentar matar esse carinha aqui. Eu vou matar na faca mesmo. Vai pra fatiar. Beleza. Fatiou.
Deu promoção. Coisa bonita. Agora é esse cara meu aqui. Precisa ir pra algum lugar que tenha proteção, né, velho? Vem pra cá. Beleza, a gente tem mais outros dois carinhas aqui, né? Pode crer, mano. Vamos dar esse cara pra cá. Se eu não me engano, ele vai ter visão dos caras ali. Não tem, não. Inclusive, não tem como nem pegar. Né, então... fica de Overwatch. Tem como eu tentar acertar aquele bicho lá, mano, mas... eu não vou conseguir matar, né, velho? Matar eu não consigo, não. O que, que eu vou fazer, velho? Mandei real esse carinha meu aqui que eu não quero arriscar. Se aquele bicho ele vai que dá um dano extraterrestre, que ele é um alien. É lógico que vai dar um dano assim. Vai saber, né? Depois ele dá um dano gigantesco ali, muito louco, insta-kill. Aí fodeu, né? Vamos tentar tirar na moral mesmo. 63% de chance de acerto. Boa. Nossa, só 3 de dano, velho. Ele deu dodge. Não apareceu. Battle Frenzy. Errou. E ele veio pra cima do meu carinha aqui, como eu já esperava. Ele dá um dano bruto, viu? Ele dá um dano bem bruto. Nossa. Ainda bem que ele errou. Ok, dá pra me terminar aqui. Isso aqui. Dá pra matar o Milton, dá pra matar esse cara. Tranquilaço, dá. Bem, eu não sei se o ataque corpo a corpo aqui vai ser uma boa contra ele. Talvez ele dê contra-ataque, assim como o Milton também dá, né? Então... bem, a gente vai descobrir isso agora. Outra porra, já foi um crítico na cabeça. Beleza. Pensei que o Milton ia atacar esse cara meu aqui, tá ligado? Dá pra matar ele. Ah, é por isso que ele conseguiu andar tanto e me atacar. Ele ganha mais um ponto de ação, mano. Esse Battle Frenzy que ele usou. É por isso, mano. Ok, eu vou matar esse cara. Só 46% de chance de acerto ali, mano. Aumentou a chance um pouquinho. Vamos lá, né? Tentar matar. Boa. Yo. Agora dá pra matar esse cara aqui na moral. Nossa, 65% de chance só. Vai na fatiação então, moleque. Vamos chegar lá pra fatiar. Pronto, coisa bonita. Meu carinha tá mirando pro céu aqui. Eu acho que ele tá meio traumatizado ainda. Ah não, é porque tava mirando pro cara mesmo. Pro alien lá. Ok, agora a gente pode avançar, né? A gente tem que chegar lá no negócio em 5 turnos. Eu vou avançar com esse carinha meu aqui também. E já vou aproveitar, vou curar o meu carinha ali, né? Aquele carinha meu ali tancou, viu? Nu, mas ele tancou, mas tancou bonito. Ele deve ter levado já no... nesse jogo aqui, já deve ter levado uns 14 de dano, velho.
Sem brincadeira, mano. O bicho tancou com vontade, velho. Ah, esqueci de pegar esse item. Tudo bem. Que merda, mano. Beleza, eu vou tentar aqui agora avançar mais um pouquinho. Porque eu vou recarregar as armas. Vou me recarregando todo mundo. Ah não, esse aqui tem free download. É free. Free download. Free reload, mano. É, eu cliquei sem ver. Tá, então dá pra gente. Avançar um pouquinho. Sim, estamos pertinhos. Menace 1-5, this is Avenger. We have positive confirmation of the target package. Move to acquire. Ok, meu querido. Got it covered. Nossa, tem um monte de civil aqui dentro da casa. Inclusive um aqui também. Que tá correndo. Eita porra. Tá, aí tem o meu sniper, né? Foda do meu sniper é que ele tá muito longe. Eu não vou nem recarregar, não. Eu vou tentar pelo menos avançar com ele aqui. Depois eu penso nisso. Dá pra me tentar hackear alguma coisa aqui, mano. Não precisa nem de cobertura aqui não, porque... Mano, se aparecer algum alien aqui, velho, tá muito longe pra ter visão. Vamos tentar hackear. Ainda mais agora que eu atualizei o nosso robozinho. É a versão 2, né? Mark 2. Opa. Recover a small cache of supplies. Só que tem esse gem daqui, né? Noventa e sete por cento de chance de recuperar um pequena caixa de supply e 46% de chance de recuperar uma grande caixa de supply. Vamos no 46. Ah, não foi. Que bosta. Devia ter ido na pequenininha. Tá bom. Acontece nessas merda. Agora eles vão ganhar bônus de mobilidade e defesa. Sim. Relaxa, meu querido. Tô chegando. Com certeza vai ter mais algum alien por aqui, mano. Ô, lag. Tem um Codex e dois soldados, né? Inclusive um deles é aqueles que dão armadura. Contra o Codex não adianta eu fazer muita coisa em relação a... esconder, né? Não tem como. Ele sempre consegue... sair. Ok, eu vou... vou chamar o cara aqui. E agora eu vou tentar dar um reload. Good to go. Em 3 turnos, galera, eu tenho que terminar isso rápido, mano. Tipo, bem rápido. Tipo, muito rápido, na verdade. Extremamente rápido. Tipo, rápido pra caralho. O pior é que aqui não tem. Não tem cobertura, velho. Vou ter que ir pra um lugar que não tem como, né? Eu consigo tacar até uma granada de gás lá, tá ligado? Ou não, né? É, na verdade não, porque a granada de gás, ela... ela não passa ali, mano. Opa, dá pra mim tacar uma granada de plasma lá dentro. Ou um rocket launch.
4x7 de dano. Posso tacar os dois, mas eu vou tacar a granada. Porque destrói mais coisa. Ah, ainda bem que o jogo me lembrou. Se eu tacar aqui, eu vou destruir o bagulho lá, né? Que eu preciso de capturar. Aqui não. Então, maravilha. Achamos um ponto ali que dá pra tirar. Eita porra. Nossa, esse lag tá muito escroto, velho. Apesar de ter lançado o patch de performance, mano, ainda tá muito foda. Fizeram um clone. Veio pra cá e dividir a vida no meio, né? Tô ligado já nessa parada. Ó, dá pra me tentar pegar um dos dois ali, mano. Inclusive, dá pra eu tentar usar esse carinha meu aqui, né? Verdade. Calma aí que talvez dá pra fazer um esquema bom aqui, mano. Ó, dá pra me pegar aquele codex lá dentro, hein? O problema é que tem outro cara ali, mano, ó. E ele tá bem, bem na cara aqui, velho, ó. Ele consegue acertar esse cara meu aqui facilmente. Deixa eu mudar esse cara meu aqui de oposição. Aí, maravilha. Dá pra me tacar uma granada de gás, velho. Apesar de que a granada de gás pode vir até matar, só que vai ficar com gás aonde eu tenho que ir, velho. Ah, e também dá dano lá onde eu tenho que capturar. É, não vai rolar não. Granada de gás não vai rolar não. Ó, dá pra gente tentar matar o Codex. Ainda eu não tô esquecendo do carinha que tá lá em cima, verdade. Tem aquele carinha lá em cima. Só que ele tá lá em cima. Literalmente, lá em cima. O bicho tá lá nos quintos, mano. Apesar de que lá de cima ele consegue acertar quase todo mundo aqui, né, velho? E é, tipo, 100% certeza que ele consegue acertar, porque tá na posição muito boa, mano. O que fazer? Saca só o que eu vou fazer. Vou vir aqui. Matar esse cara. Não. Matar esse cara. Não dá pra arrumar um negócio aqui não, pô. Dá não. Mas dá pra eu correr agora, né? Então a gente vem e dá aquela escondida marota. Pra não morrer aqui. E agora tem esse outro cara, que é o último. Que não tem como fazer muita coisa. Por causa desse desgracento aqui. O que que eu posso fazer? Dá pra subir com o cara aqui em cima, né? Weapon range, low cover, defense. Tem duas opções. Eu posso tentar avançar pra cima dele que nem um retardado. É o que eu vou fazer. Vou tentar flanquear em cima dele, porque aí eu até distraio ele pra ele não atirar na galera que tá aqui embaixo, velho. Porque se ele atirar na galera que tá aqui embaixo, vai ser um esquema foda, mano. Porque... aí o cara ganhou Overwatch também. Porque ele tá... pra variar, né, mano? Eu já... não tem como, velho. Ele sempre consegue entrar nesses lugarzinhos assim. Ele conseguiu pegar dois caras meu ali, ó. Ficou no Overwatch. Bem, consigo matar esse cara aqui facilmente. Oi.
Tchau. Temos o meu querido sniperzinho. Não, cara. O foda é o carinha que tá com Overwatch ali, mano. Ele que tá complicado. E com certeza ele vai atirar. Quando eu mover aqui, ó, algum dos dois ele vai atirar. Certeza. Eu vou pegar esse cara aqui que ele tem vida pra caramba. Ele vai atirar. Só rezar. Aí, ó, sabia. Acertou. Não tinha como. Ou eu mexer com ele ou eu mexer com o meu carinha ali pra passar a faca nele. Mas ele ia atacar de todo jeito. Mesmo com aquele cara ali. Então... tá. O que eu posso fazer? Bem, posso pegar esse cara meu aqui e tentar ir lá fatiar ele, né? 64% de chance. Mas credo, por que que tá tão baixo assim? Ah, é porque ele vai pegar do lado de fora. Não, velho, não tenta pegar do lado de fora, mano. Tem que pegar ele na moral. Ah, é maravilha. Agora é só terminar o serviço, né? Agora... ah, vamos lá, né? Vamos tacar aqui no... não, por aqui não, velho. Taca por aqui, ó. Se matar, ele vai ganhar ponto de movimento, né, meu carinha? Nossa. Tem que subir isso tudo, mano. Maravilha. Não, ganhou ainda o bagulho ali. Ah, moleque. Suave demais. Não tem como a gente fazer ali não, né? Tá, eu tenho que tirar esse cara daqui. Ok, vamos tirar ele daqui. Vamos mandar ele aqui pra dentro. Já não tem mais inimigo não. Não precisa nem de munição mais. É, não dá pra hackear aqui não. Só no próximo turno. Adios. Venice 1-5, you're almost out of time. The detonator is about to blow. Eu sei. Por isso que eu estou aqui. See what I can do. Pena que a chance aqui de hackear é baixa, né? Pera aí, deixa eu cancelar o hackeamento aqui. Será que tem como hackear com o meu carinha aqui? Não tem não. Tem não. Então vai ter que ser na moral mesmo. Vai ter que ser assim mesmo. Ok, vai ser isso aqui. A gente não ia conseguir o bônus, já tinha plena consciência disso. Psychological Retrain Data. Essa missão foi boa. Essa foi boa. Mas é porque também a gente fez muita melhoria de equipamento, velho. Tudo influenciou, velho. A gente fez bastante coisa que ajudou, velho. Então, acaba que isso torna a coisa mais fácil, né? Querendo ou não, minha mentalidade de jogo não mudou muita coisa, não. Não mudou muita coisa, não. Mas os equipamentos melhores acabam ajudando muito, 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 muito mesmo. Ok, galerinha. Terminamos aí. Dois carinhas promovidos, muito bonitinho. Vamos dar uma olhada aqui. Bem, tem como pegar aqui duas habilidades, Deep Cover e Touchable. Deixa eu ver aqui.
Se eu não atacar no turno, o meu cara vai automaticamente entrar em Hunker Down. O que é bom, porque dependendo da circunstância, eu posso andar muito além do que eu... Tipo, eu ando duas vezes, né? Gasto todos os meus pontos lá. E o meu cara entra num terreno que tem muito inimigo, né? Ele descobre que lá tem muito inimigo. Isso até aconteceu no último episódio, só que eu consegui matar um alien lá e sair, né? Só que pode ser que isso não aconteça. Então, ele meio que entra em Hunker Down e isso é bom, porque acaba fazendo a defesa dele aumentar bastante e o Untouchable, né? Deixa eu ver aqui. If you score a kill during your turn, your next attack against you during the enemy turn, you miss. Uou, mas esse Untouchable aqui também é muito bom, cara. Tipo, se eu matar alguém no meu turno, quando for o turno dos inimigos, não importa qual ataque, pelo jeito, não importa o que eles fizerem com o meu cara, eles vão errar. Eles vão errar o ataque, vai errar. Caramba, então tipo assim, certeza que vai errar. Cara, isso aqui é muito bom. Isso aqui é muito bom. Eu vou pegar isso, é óbvio. Mano, o trem é muito bom. Run and gun, né? Run and gun. Run and gun é o melhor. Beleza. Codex Brain, Hair Trigger, blá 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 blá. Archon Topsy. Hello, Commander. Hello, Commander. Ganhei um engenheiro. Engenheiro. Maravilha. Meu carinha aqui. Não. Não, tá de boa, tá de boa. Enfim, galerinha, então acho que eu vou encerrar esse episódio por aqui, certo? A gente agora tá aqui, pelo jeito, com três engenheiros sobrando. Isso quer dizer que a gente pode, finalmente, escavar essa porra. Na verdade, eu podia ter escavado com menos pessoas, né? Inclusive, vocês falaram isso, é verdade. Não só aqui, mas eu poderia usar também negócio de... a construção, o engenheiro ele só serve pra acelerar a construção, né? Mas ok, tá tudo de boa. Enfim, galera, vamos encerrar esse vídeo por aqui então. Se vocês gostaram, por favor, não esqueça de deixar seu like, as favoritos, se também de curtir e compartilhar esse vídeo na página do Facebook, canal tá na descrição. Dicas construtivas e sugestões deixem no nosso contato, que isso é muito importante. E é isso aí, galera. Muito agradeço a todo mundo. Valeu, até a próxima, quando o jogo voltar. Voltou? Voltou, joguinho? Voltou? Voltou. Olha, Resistance Contacts. Ô, louco. Isso aqui parece ser bom, mano, aquela missão ali. Mas é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo. Até a próxima. Fui!